E aí, gentes, boa tarde. Como estamos, querides? Nesse domingo tenso. Oi, Lu. Oi, Letícia, Lia. Oi, Beatriz. Oi, Thay. Oi, Doug. Karen, Vitória, sejam bem-vindes. Já votaram? Sim, muito que bem, meus cidadãos. Oi, Cris, boa tarde. Muito que bem, eu também voltei, fui voltar de manhã cedo. Foi uma das primeiras coisas que eu fiz quando eu acordei. Aí a minha zona eleitoral estava cheia de pessoas. Eu fiquei um pouco nervosa, mas eu tive a sorte de que na minha zona tinha uma galera fiscalizando assim o distanciamento das pessoas, então tava bem tranquilo. O meu companheiro disse que na dele não tinha isso, então acho que eu fui muito sortuda hoje. Naponique, seja bem-vinde! Tudo bem? Gente, hoje eu preparei um negócio pra vocês verem aqui. Sabe, na última stream que eu fiz com vocês, eu pintei um negócio super complicado, né? Na última stream de domingo. E aí depois eu fiquei pensando assim: a próxima coisa que eu for pintar vai ser muito simples. Eu quero streamar um negócio simples pra não ter dor de cabeça, conseguir começar e terminar no mesmo dia, pra galera ver o processo completo e tal. E aí, o que aconteceu foi que eu tive a brilhante ideia de fazer esse desenho dessa floresta gigantesca. Porque eu acho que eu me odeio, né? É isso. Mas hoje a gente vai pintar isso. Deixa eu ver o que é que vocês estão falando aí. Sorte mesmo, na minha não tinha, tava lotado. A sorte que eu dei foi que a minha sala não tinha ninguém. Ah, isso também é sorte, né? Eu fui faz uma meia hora, mas tava bem de boa. Cara, eu acho que é uma sorte tão grande, né? Quando a gente consegue. Quando a gente consegue, tipo, esse tipo de conquista, né? Tipo, ah, nossa, não tinha ninguém na fila. Consegui estacionar na sombra. Ai, ai. Oi, oi, Aline, tudo bem? Seja bem-vinde. Pois é, super simples, né? Então. E aí, assim, gente, já estou aqui me programando, preparando psicologicamente para mais uma vez, né, não conseguir começar e terminar a pintura no mesmo dia. Então, hoje o meu objetivo mais ou menos é ficar umas 3, 4 horas com vocês pintando e aí depois eu vou dar uma descansada. Pra não enjoar, né, da pintura e descansar o braço e a vista e tudo mais. Deixa eu ver. Aqui foi muito tranquilo também. Era na minha rua e só tinha uma senhorinha terminando de votar. Caramba, Cris, eu acho que você então ganhou o troféu da pessoa mais sortuda das eleições, viu? Porque, caramba, muita sorte. E aí, na cidade de vocês teve aquela divisão de horários? Tipo, de 7 até as 9 era preferencial, e aí de 10 até as 17 vai a ralé toda? Se terminou, eu fiquei sabendo. Ai, ai. Ah, sim, eu comecei a falar do coisa da mesa, acho que eu nem acho que eu queria falar e nem falei.
como essa ilustração é grandona, ela é bem maior do que uma folha A4. Aí eu tive que usar a maior prancheta que eu tenho e aí deu um trabalho organizar, gente, esse setup. Vocês valorizem essa stream de hoje, viu? Mas deu tudo certo. E agora eu vou começar aqui devagarinho a pintar com vocês, trocar umas ideias, dar uma desopilada nessa domingueira. E começar essa brincadeira aqui. Quando vi essa ilustração no Insta, pensei logo que ia ser demorado. Esse também vai, viu, Lu? E eu acho que eu vou demorar, tipo, não vai ser 3 dias, não. Eu acho que eu vou levar, sei lá, tipo, uma semana, talvez. Aí ser uma semana reclamando no Instagram. Ou não, né? De repente, nessa uma semana eu consigo, sim, sabe, ter a iluminação de tipo, não, tudo bem. As coisas demoram mesmo para ficar pronta. E é isso aí, né? Tomara. Mas também, né, não vamos criar expectativas. Fazer uma basezinha de amarelo para dar uma uniformizada na pintura toda. Cadê meu conta-gotas? Está aqui. Olá, mozão! Fui votar com meu pai idoso, umas 8 e pouco. Eu consegui, mas ele desistiu porque a fila tava enorme. Ele acabou voltando ao meio-dia. Caramba! Mas vale a. Ah, sim, já tá falando da situação agora. Ai, obrigada, Lu. Espero que essa fique legal também. Ao contrário da outra, essa aqui eu não fiz o planejamento das cores. Então eu vou fazer freestyle. Jogo doido. Juego lueco. Juego lueco. Ju, você pensou nessa ilustração por quê? Acho que porque eu me odeio. Vi uma foto, um desenho, foi do nada mesmo a ideia. Tipo, ah, nada pra fazer, vou pintar aqui várias bichas. Ai, Vitória, é uma ótima pergunta. Inclusive, eu vou repetir a pergunta que eu fiz na última stream. Por favor, só responda que não souber da resposta. Porque eu sei que tem gente que tava na stream passada e já sabe a resposta. Pois é, Cris eu sei que já sabe, Doug também sabe. Então, ó, silêncio, vamos deixar o pessoal que não viu a última stream adivinhar. Dá pra ver direitinho, gente, o desenho? Porque precisa vocês verem o desenho pra poder entenderem a referência. Tipo, dá pra ver certinho as linhas, mais ou menos? Marromeno, né? Tá, deixa eu mostrar pra vocês então o desenho original. Oi, Mari! Tudo bem? Que legal ver você aqui! Tá, vou pegar o desenho original pra vocês verem então. Que esse aqui já tá transferido e tá bem clarinho. Peraí. Gente, tá de boa o áudio da minha voz? Acho que tá muito alta a minha voz, né? Deixa eu baixar aqui um pouquinho. Acho que assim fica melhor, né? E aí a musiquita. Deixa eu baixar aqui um pouquinho também. Tá ótimo. Ah, obrigada, Lina. Ó, gente, o desenho original é esse. Ó, dá pra ver melhor assim, né? E aí, só o pessoal que não tava na última stream, por favor, tenta adivinhar qual foi a música que eu me inspirei para fazer essa ilustração. As linhas no papel tá meio difícil de ver mesmo, mas o áudio tá ótimo. Massa, Léo, obrigada. Muitos bichinhos lindos, né? Agora, qual foi a música? Qual foi a música que foi a inspiração? Festa na Floresta do Mundo Bita. muito boa, mas não foi essa. Eu tava na última, mas saí cedo. Gente, tem a ver com Festa na Floresta, mas não é essa música. Vamos lá, vocês conseguem. Pensem em canções que não sejam tão
tão chiques. Pensa em canções icônicas dos anos 90, 2000, por aí. Acho mais 90 mesmo. É o Tchan na Selva! Parabéns, Bárbara Joy, você acertou. Eu fiz a piada na última stream, tipo, a próxima vez que alguém me perguntar de onde vem, assim, as minhas inspirações, aí eu vou dizer, ai, mas inspirações vêm de vários lugares, elas vêm de músicas, filmes, séries, as cores da natureza e algumas canções, como, por exemplo, É o Tchan na Selva. Pois acreditem, viu? Gente, eu não sei, passou o dia todo essa música na minha cabeça e só aquele trechozinho assim, tu, hoje na floresta vai rolar a festa. E essa porcaria de música na minha cabeça assim, direto. Ah, rapaz, vou desenhar, é o jeito, né? Aí pronto. É isso, é uma ilustração super fofinha sobre uma festa na floresta, só que é uma festa surpresa. E aí todos os bichinhos estão meio que escondidos assim pra fazer a festa surpresa. Oi, Ricky, seja bem-vindo. Só faltou colocar a loura do Tchan e escolher. Ai, muito bom. Olha, de repente o aniversário é da loura do Tchan. Imagina, a festa surpresa na floresta, na verdade, é pra loura do Tchan. Ah. Agora é o momento da gente perguntar pro pessoal do El Tchan. Qual foi a inspiração deles para essa música? Agora vamos passar essa primeira camada e rezar para que ela consiga cobrir o desenho todo. Porque esse negócio é grande, viu? Aqui nem precisava, né? Tá, mas vou colocar mesmo assim. Jogar umas manchinhas. Daqui para amanhã seca. Deixa eu ver o que é que vocês falaram aqui. Ah, é que ainda não deixaram ela entrar. É linda, deixar ela entrar? Não, pera, deixa eu pensar um pouco. Eu já tô querendo um quadrinho disso, Ju. Olha a expectativa, olha a expectativa. Achei conceito. Tem que ter uma loira e uma morena. E é verdade, para agrupar, né, para englobar as duas dançarinas do Tchan. Oi, Nathalie, tudo bem? Se não começar com camada de amarelo, a aquarela não é um desenho da Ju. Ruiva Milete, Milete, não sei como é que fala. Seja bem-vinde. Oi, Bia. Boa tarde, querida. Tudo bem?
como é isso aqui, meu Deus? Laricana, é isso? Seja bem-vinde! Quando passa uma camada muito aguada de tinta, tipo que tu fez, não fica aquelas bolinhas no papel, não? Nesse aqui não fica, Lina. Que é um papel. Sim. Entendi sua pergunta. Esse aqui não fica, não. Acho que na verdade nenhum fica. Esse aqui é 100% algodão, mas mesmo os papéis mais de estudante, eles não ficam, não, bolinha. Luli, que legal que você tá aqui! Seja bem-vinda, princesa! Como é que você tá? Te achei aqui na Twitch graças ao meu namorado, tá bom? Tu tá aqui, não, eu fiquei tão emocionada que eu não consegui nem articular as palavras. Menina, que legal! Será que meu papel fica porque já é velho? Não sei. Liz River, seja bem-vinde. Tô super bem, com saudade da gente em São Paulo. Menina, que semana maluca foi aquela, né? Olá, Oli Zero, obrigada pelo follow. E aí, você tá streamando? Você tá streamando aqui na Twitch também, Luli? Fica com essas bolinhas em alguns tipos de papel, depende de como ele é feito. Que feliz que você faz stream aqui. Amo suas ilustrações. Obrigada! Obrigada, querida. Ju, eu sempre pedindo recomendação de material aqui. Tu já usou aquarela líquida Aqualine e guache da TGA? A aquarela líquida da Aqualine já usei, Letis, não gostei. Eu achei ela bem fraquinha, assim, de pigmentação. E acho que o mais difícil sobre ela é que a cor que ela tem no rótulo não é a mesma cor que ela tem na tinta, né? Quando você joga a tinta dela no papel. Aí é uma cor diferente, aí isso me deixa muito confusa. E a guache da TGA, sim, foi as que eu comecei a. Foram as guaches que eu usei quando eu comecei a estudar guache. Então são bem legais para quem tá começando. Ainda não, mas estou pretendendo estimar, tô aprendendo a mexer ainda. Ai, Lulu, eu acho que você vai gostar daqui. É bem legal. Até agora tem sido muito tranquila a experiência para mim. Nimbus Viridis, seja bem-vinde! A líquida da Ecoline é bem boa. É, da Ecoline sim, mas a da Aqualine é que é um pouco mais complicada. Esperando secar aqui essa primeira camada. Se bem que já tá quase secando. Boa tarde! Tô terminando uma aquarela aqui também. Que delícia essa companhia de domingo. Ai, que legal, Ana. Eu já falei pra vocês que eu adoro quando vocês pintam junto comigo, né? Eu fico sentindo que, tipo, cada um de nós, assim, pintando sozinho, nos seus respectivos quartinhos, mas aí no fim das contas a gente conversando aqui, batendo um papo, tira um pouco essa sensação de estar sozinho, né? Com o calor que tá fazendo, seca rapidinho, sim. Nossa senhora. Tá quente demais. E olha, se dentro das nossas casas tá quente, lá fora também, ó. Tá de parabéns. Oi, Xi, tudo bem? Oi, Amandita. Oi, Mônica. Boa tarde, lindezas. Começar a pintar aqui essa ilustração que eu resolvi fazer para me desafiar. Fui votar já e tava calor mesmo. Rapaz, tá, viu?
Eu fui votar, sabe que horas eu fui votar? Eu saí daqui de casa, era tipo umas 9, não, umas 9h20, 9h30 por aí, e já tava fazendo um calor absurdo. Imagina você que foi antes do, um pouquinho antes do meio-dia. Onde a Ju mora, ou é calor ou é inferno. Pelo menos pra secar a tinta é de boa. Aqui, Doi, a gente tem quatro estações, que é o verão, o calor, o mormaço e o asfalto quente. Vai virar afiliada aqui da Twitch? Queria! Queria muito, mas ainda preciso cumprir alguns requisitos pra receber o convite. Acho que esse mês sai. E aí eu vou poder fazer, tipo, aquelas streams que o pessoal faz, assim, desenhando os emotes do canal. Mal posso esperar por esse momento. Livs Chi, obrigado pelo follow! Seja bem-vindo! Boa tarde! A outra coisa que eu tenho certeza nessa ilustração aqui é a partezinha de baixo, que é um laguinho. Então eu já posso começar também. Ah, pincel sujo, que delícia! Vamos jogar então aqui dentro para fazer um azul. Tchurururu. Acho que queria um pouquinho mais. Ah, mas vai ficar esverdeado quando bater no amarelo, né? Vai dar certo. Ai, obrigada, Ruiva. Obrigada pela torcida. O mormaço tem aqui no Rio Grande do Sul também no verão. Já sai do banho suando. Ah, eu odeio isso, cara. Eu odeio isso. Odeio. Esse negócio de sair do banho com calor, pra mim, é tipo assim, de ser proibido. Oi, Joaninha, tudo bem? Legal que você voltou. Boa tarde, sou de Fortaleza também. Sério, que legal, Liv, que massa. Amo o seu trabalho, primeira vez que consigo entrar numa live. Ai, que fofo, obrigada. Obrigada. Isaac Miranda, seja bem-vindo. Vamos começar aqui a botar os azuizinhos. Eu acho que eu posso fazer em cima desses braguessos aqui que vai dar certo. Só salvar as folhas. Sabe o que eu vou começar a fazer? Eu vou começar a apagar as coisas que eu digo pra mim mesma. E transformar essas coisas nos títulos das streams. Porque da vez passada eu falei, né? Ah, não, na próxima stream eu vou aquarelar um negócio simples. E aqui estou eu aquarelando essa coisa muito simples, né? Para não dizer o contrário. Então vamos ver o que é que vai sair hoje. Tchu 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 tchu.
E aqui, quando eu dou uma pincelada no papel, em 2 segundos ela já seca na pintura. Isso é muito bom e muito ruim ao mesmo tempo, né? E os Gambitos da Rainha. Terminou o desenho, acabei perdendo o fim da última live. Terminei, Doug, tu acredita? Consegui começar e terminar na mesma live. Tá prontinho. Pronto para receber a aquarelinha. Vai rolar uma live semana que vem, aquarelando aquela ilustração, só que não vai ser aqui na Twitch. Eu vou divulgar para vocês assim que eu tiver todas as informações. Porque dessa vez eu vou estar como convidada, muito chique. Que aquarela você usa? Julinha, coloca exclamação aquarela aqui no chat que você vai ver a lista dos materiais que eu uso nas aquarelas. É, que nem Imbus fez aí, ó. Os materiais e as tintas. Você usa 3 câmeras diferentes? A que fica em cima do desenho não te atrapalha a ver o desenho? São duas, na verdade, Lina. Tem uma que tá aqui em cima, ó. E essa aqui que eu estou falando com vocês, que vocês estão vendo a minha carinha. Ela tá em cima, mas não tá tão em cima assim, sabe? Tem uma distância boa entre o desenho e a câmera. Aí é tranquilo. Essa parte do meu setup tá toda descrita no meu perfil. Eu atualizei esses dias. E eu coloquei todos os materiais que eu uso também pra fazer o setup da stream, né? Eu coloquei lá no meu perfil, depois vocês dão uma olhadinha pra ver. Depois eu tenho que criar um comando também, né? Tipo, pra jogar aqui no chat e aí já sair. Eu vou fazer isso. Agora aqui tem um negócio que é. Gente, já dá uma olhada em quem começou a seguir, tá? Segura aí que eu já faço as boas-vindas do jeito que você que começou a seguir merece. Que agora eu não posso parar, senão eu perco a pintura. Então aqui tem um negócio que é meio complicadinho, que é a transparência do jacaré. Esse jacaré que tá aqui embaixo, ele tá. Uma parte dele dentro da água e a outra parte tá fora. Aí vocês vão perguntar, mas por que que eu fiz isso? Porque eu não tenho amor próprio, né? Eu acho que faltou. É, não, brincadeira. Eu achei que ia ficar legal achei que ia ficar legal o jacarezinho com o corpinho debaixo d'água. Porque embaixo d'água, vocês não estão vendo ainda, mas vai rolar. Embaixo d'água ele tá batendo palma, assim. Fofinho.
Eita, nós! A tinta acabando no meio do negócio. Minhas alunas que estão assistindo ficam só rindo, né? Que a professora fala assim: não, porque você tem que fazer aquarela para sobrar. E aí a professora faz aquarela pra faltar na pintura, né? Ao vivo. É isso. Aquele ditado horroroso que eu odeio, né? Faça o que eu digo, mas não faça essa coisa aqui que eu faço, que é muita aventura. Ai, calma aí, gente, vou dar as boas-vindas para vocês. Segura aí, segura aí, segura aí só um pouquinho. Não posso parar, senão a aquarela seca. E aí eu perco o efeito que eu quero fazer, tá? Então calma aí que eu já dou uma olhadinha no que está acontecendo enquanto eu estou de cabeça baixa. Sim, gente, deixa eu ver o que é que tá acontecendo aqui. Eu tô amando o seu canal aqui, super organizado. Ah, obrigada, Xi. Eu adoro brincar de organizar as coisinhas e deixar tudo combinandinho. A próxima coisa que eu vou mudar com certeza vai ser esse quadradinho aqui que tá a minha carinha, que não está mais ornando tanto com o restante do canal. Obrigada. Ana Chan, seja bem-vinde! Te seguia no Instagram e não sabia que fazia lives. Na real, fazia muito tempo que eu não via postagens suas. Gente, o Instagram é péssimo, né? Porque eu já tô aqui na Twitch já faz um mês, eu acho. Um pouquinho de um mês. E eu sempre aviso quando tem stream. Eu sempre aviso antes. E agora, por dicas e sugestões de vocês, estou começando a avisar alguns minutos antes também. Mas o Instagram não entrega minhas postagens mais, né? Aquela rede social maldita. Ah, tão relaxante assistir. Gente, que é bom de assistir, porque fazer é um. É o pintando aqui e o suor, sabe? Ah, meu Deus! Atenção. Jeff K, obrigada pelo follow. Primeira vez que eu venho, mas já concordo. Oi, Isa! Tudo bem? Deu tudo certo na sua votação? Foi tranquilo? Ô, paciência, já teria manchado tudo. Eu comecei a manchar a bandinha e aí eu fiquei assim, cara, é isso, né? Tem mancha, então eu joguei aqui uns respingos de água pra manchar tudo mesmo, e aí é isso. Rineiro, obrigada pelo follow. Tia das Plantas e Lulu, 1, 2, 3, Lux, sejam bem-vindes. Ah, meu Deus, Brunilda, seja bem-vinde. O engajamento do Insta tá péssimo, mudou todo o algoritmo, tá uma merda. E essa última atualização que eles colocaram uma sacola de compras, né, para você ser direcionado para as lojinhas do Instagram, no lugar que tinha o botão dos likes, gente, de você ver essas notificações, que é para você meio que ser impelido a ver as coisas de venda do Instagram, né? Tenho a impressão de que o Instagram está morrendo aos poucos.
Ah, tem meses que eu fujo da aquarela, só pinta digital. Eu amo, só que dá nervoso, dá muito nervoso mesmo, Liv. Antes eu recebia de 80 a 100 curtidas, agora eu só ganho de 30 a 50. É, Joaninha, eu tenho muitos seguidores lá no Instagram, eu tô lá já há muitos anos. Mas assim, as minhas postagens não chegam nem em 5% dos meus seguidores, pra você ter ideia. Foi tranquilo, Isa? Ai, que bom. É, onde você comprou esses fones fofos? Mari, eles são da Edifier. Eu tenho que criar um comando para isso também. Vocês sempre perguntam de onde são os meus fones. Aproveitar que a camada tá molhada aqui e vou criar. Não tô fazendo nada aqui mesmo. Só esperando a camadinha secar pra pintar outras coisas. Cadê, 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 cadê? Comandos. Vou colocar. Ah, já vou colocar o link pra vocês verem lá. Vou colocar aqui pra vocês. Aí, quando vocês. Se vocês forem comprar, vocês falam assim: ah, eu vi esse fone maravilhoso no canal da Juliana Ravelo. Pra ver se eu ganho uma moralzinha com eles. Porque qualquer pá de caixa de som já tá valendo, né? De mimo, gente, imagina. Pronto, gente. Vamos testar se deu certo o comando. Deu certo. Atualização horrível do Instagram, sim. O Instagram sempre buscando piorar a experiência para o usuário, sim. Eu acho que é assim as reuniões de briefing deles, né? Ai, gente, vamos fazer uma nova atualização. Tá tudo muito parado aqui, né? Vamos, tá bom, vamos atualizar. Agora, como é que a gente pode fazer para deixar essa experiência o pior possível? E aí eles fazem a atualização, né? Ansiosa pela morte do Instagram e ressurgimento do hype dos fóruns online e comunidades temáticas, sim. E eu boto fé que eu ainda vou estar viva para ver os blogs voltarem também. Porque eu adorava muito blogs. O meu tá vivo até hoje. Mas a gente não tem mais esse costume, né, de frequentar os blogs assim das pessoas. Houve um tempo em que isso era super, super comum e era o que bombava na internet. Bons tempos. É, acho que o Insta deixou. Hã? Deixou meio na cara que o hype agora é Reels e compra, sim. O que é uma pena, né? Porque, assim, tipo, pra gente que é artista, a gente vai fazer o quê agora no Instagram, sabe? Virar videomaker? Sem paciência. Tá o ó mesmo, viu, Lina? Dan. Não sei como é que pronuncia. Obrigada pelo follow! Dante, não sei. Depois você me fala como é que pronuncia seu user. Eu também costumava receber pelo menos 300 ou 400, agora a maioria fica ali pro 100. Mata todas as redes sociais e traz de volta o Orkut. Quero ser moderador da comunidade. Eu conheço. Muito bom! Amei. Eu sempre quis ter uma comunidade assim. Todas as pessoas populares do colégio tinham comunidade assim, né? Tipo, ah, eu conheço fulano de tal. Melhores amigos do Cicrano. Nunca tive essas comunidades. Natal tá chegando, hein, gente? Olha só, eu tô me comportando muito bem. Eu acho que eu mereço esse presente. Moon Elf, seja bem-vinde. Obrigada, Dan. Opa, produção. Refil de água. Obrigada. Se você ainda fica tensa pintando, imagina eu para montar. É normal. Saudades blogs, né, Lina? O link agora eu tenho. Agora, não, como é? O link eu tenho agora, só falta dinheiro. Obrigada, Lu! Que bom que ainda tem gente que frequenta o meu blog. Eu adoro. Adoro esse ambiente, adoro escrever lá. Mario7, obrigada pelo follow.
Eu queria muito esse fone, mas ele só tem as orelhas pro rosa e eu queria pro preto. Que rápido! Deixou a torneira aberta. Que torneira? Do bebedouro. Botei Ah! lá, começou a cair. Surpresa! Desculpa, mozão. Luana RDG, seja bem-vinde. Ai, Amanda, mas será que não tem outro fone de outra marca com orelhinhas pretas? Deve ter, né? Tem de tudo nessa internet. Oi, Margie! Tudo bem, queridona? Como é que você tá? Conseguiu votar? Eu aqui, a própria fiscal de votação, né? E aí, votou? Votou? Você já votou? Tá fazendo o que aqui? Vai votar. Não pegou fila? Arrasou! Arrasou! A minha fila tinha três pessoas quando eu cheguei. Mas eram três pessoas que eu acho que estavam jogando fliperama na urna eletrônica. Porque. Galera demorada, velho. Eu vi no AliExpress de todas as cores, mas não sei se era de boa qualidade. Sabe o que foi que fez eu ser convencida a comprar esse fone? É porque todos os fones de ouvido que são assim de. Desse estilo, né? De headset que eu já usei. Eles me dão muita dor de cabeça porque eles empurram as pernas dos meus óculos. Tipo, e aí fica doendo aqui. E aí eu vi um vídeo de uma menina no YouTube que tinha esses fones e ela dizia assim: Ah, não sei o que, não sei o que. Eu consigo passar mais de 8 horas com esses fones. E aí eu uso óculos e eu não sinto dor de cabeça. E eu fiquei. Pois é, isso que eu vou comprar. Foi o que me ganhou. Além de ser um fone rosa de gatinho, né? Comprei uma Corella de 8 cores da Pentel de Bisnaga. Ela é boa? É a que eu uso nos meus cursos, Joaninha. Então funciona assim. Suas dicas de material e tons de pele no blog são ótimas. Obrigada, Lu! Mônica, você não voltou. Ah, não, você tá explicada. Você tá de boas. Fui no meio-dia, sol tinindo. Louca! Gente, que maluca! Eu sinto muita dor de cabeça também, pois é. E esse aqui até agora não tá apertando minha cabeça. O meu é da Red Dragon. Ué. Ué, é Red Dragon ou é Red Dragon? Não, tem só um D, então. Bom, enfim. Carinho, mas também não aperta os óculos. Ei, essa marca também tem umas webcams bem legais, né? Ai, obrigada, Doug. Obrigada, Joaninha, por darem o comando aí no chat. E. Eita, agora como é que eu vou saber se é um L ou se é um I? Acho que é I, né? Eagle e Taos. Bom, de todo modo, obrigado pelo seu follow. Teclados e mouses ótimos também? Mulher, eu fui meio-dia porque o povo não vai. Eu fiquei com medo de todo mundo ir meio-dia. Eu fiquei ontem, antes de dormir, eu fiquei assim pensando, se eu fosse uma fortalezense comum, em que horário eu iria votar? Aí a minha primeira alternativa foi assim, o primeiro horário da manhã, porque eu quero chegar na frente, porque eu quero ser a primeira, porque eu quero, sei lá. Aí eu, não, mas 7 horas da manhã não tem condição não. Aí depois eu pensei assim, não, eu acho que eu posso ir depois do almoço, porque eu almoço com calma. Aí faça a digestão e vou votar. Mas eu pensei que muitas pessoas talvez fossem usar esse mesmo raciocínio. E aí depois eu perdi a paciência pra raciocinar e eu fui umas 9 horas. Aí deu tudo certo. A minha zona eleitoral geralmente é bem tranquila. Aliás, a zona não, mas a minha seção geralmente é bem tranquila, assim, tem pouca fila, tem poucas pessoas. E aí hoje só tinha três. Então foi relativamente tranquilo. Levei meia hora no processo todo pra ir e voltar, né? Olá, Clebson! Buenas! Como é que você está?
Eu tava torcendo pra chover um pouquinho e eu ir na chuva, sério? No meu local de votação, acho que todo mundo foi de manhã, porque cheguei uma hora e só tinha alma penada. Mas aí que tá, o Fortalezense, ele só vai ou de manhã ou de tardezinha, né? Eu fui às 7h30, passei direto. Tinha ninguém. Que massa! Olha, bom saber, hein? Se for rolar esse segundo turno aí, eu vou montar minha barraquinha de acampamento lá na frente da coisa, do canto. Porque na hora do almoço o pessoal quer comer e descansar, é verdade. Eu sempre gosto de ir de manhã. Mas na TV aqui é horário preferencial para idoso. Pois é, eu pensei nisso também, de ir de manhã cedo. E aí, quando eu vi esse negócio do preferencial, eu fiquei assim: olha, preferencial não quer dizer que as pessoas abaixo de 60 anos são proibidas de votar, né? Mas depois eu fiquei: cara, vai que dá merda, né? Vai que dá merda, vai que eu faço essa viagem todinha, porque o meu local de votação é relativamente longe aqui da minha casa. Aí vai que eu faço essa viagem todinha e não consigo voltar. Aí eu peguei e pensei, eu vou no horário que ainda, tipo, é o finalzinho do preferencial, né? E aí deu certo no fim das contas. Felizmente. Ah, caiu o pincel no chão. Querido, volte. Colocar o focinho nesta bebê. Calma, senhora. Calma, senhora. Faltou energia hoje ali na minha casa? Não, Marge, mas faltou domingo passado, lembra que eu até comentei? Ah, não, você já chegou depois. Domingo passado faltou, mas esse não. Eu fui uma hora e não tinha ninguém, arrasou. Por isso que na hora do almoço, por isso que ia estar geral almoçando. Cheguei umas 10h40 no IFCE, tava cheio, me perdi lá dentro pra achar a sala, mas depois foi rápido. Ai, Lives. Eu tenho uma alma de 80 anos, então tava no meu horário. O meu, graças a Deus, é relativamente perto da minha casa. Vocês têm sorte. O que estamos desenhando? Cleveson, estamos pintando uma festa na floresta. É a festa surpresa da Loura do Tchan. Aí eu me tremo toda pra pintar no molhado, no molhado. É uma das coisas mais difíceis. Ju, fiquei com a música de... Calma, me perdi. Música de inspiração na cabeça depois da live daquele dia. Qual música, Mônica? Capivara Mandu, seja bem-vinde. Oi, Dami, tudo bem? Boa tarde, lindeza. Hoje eu acordei, a energia tinha morrido. A Enel pegou. Hã? Vala! Caramba, sério? Meu marido perguntou o que você tá cantando. O que você tava cantando, Mônica? Vai rolar esse jacaré, viu? Vai rolar demais. Tô dando pra pintar ele, acho que vai ser um dos mais bonitinhos. Boa tarde, capivara! Tudo bem?
a parte de dentro do leão é laranja ou é amarela? É amarela, né? E aí a juba que é mais escura? É isso mesmo. Deu um pequeno bug mental agora. Mas é isso mesmo. Mas acho que eu tô sendo burra, porque eu podia pintar tudo de laranja. E depois só adicionar as camadinhas. Vamos lá. Eu posso botar um blushzinho aqui, não é mesmo? Um blushzinho nesse leãozinho. Plim, plim, plim. Plim, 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 plim. Plim, plim, plim. Ah, eu podia ter colocado o blushzinho na girafa também, esqueci. Fala, meu Deus do céu, gente. Perdi um monte de coisa que vocês mandaram. Deixa eu ver aqui. A música da Elton. Como você descobriu o seu estilo? Ele é muito fofo. Ai, Joninha, deixa eu te responder isso com mais calma em outro momento. Porque eu acho que isso requer uma dedicação um pouco melhor pra eu te responder. Com um pouco mais de tempo. Talvez em uma live só respondendo perguntas. Acho que pode ser uma boa. Você fez o desenho a lápis em live? Não, Nimbus. Esse eu fiz offline mesmo. Oh, melhoras, Dami. É laranja fora e amarelinho dentro, né? Pois é, eu fiquei com essa impressão também, mas vai dar certo. Depois eu vou escurecer um pouquinho aqui a juba. Obrigada. Tchu-tchu-tchu-tchu. Vou sim, Joaninha. Vou fazer bochechinhas vermelhinhas sim. Aqui eu vou ter que fazer depois, que eu esqueci. Vai ficar para uma próxima. Uma próxima camada. Aí, beleza, né? Já foi o girafa, já foi o leão. O pavão, eu vou ter que pesquisar depois, imagem de referência, que eu não lembro como é que pinta o corpinho dele. Eu quero fazer um negócio bonitinho. Ah, eu fiz um soin. Eu acho que não fala soin em todas as cidades do Brasil. Mas aqui em Fortaleza é soin. E tem um coelhito também. Este coelhito acho que pode ser um rosinha bem clarinho. Mais clarinho ainda. É, tipo assim. Tchururururu.
Bocha Shieldas, Bocha Shieldas, Bocha Shieldas. Eu vou pintando aqui os bichinhos e eles vão surgindo para vocês na câmera, né? Frisk, seja bem-vinde. Aqui em São Paulo a gente chama de sagui. Eu acho que é a mesma coisa então, viu, Bia? Que a gente tá falando realmente do mesmo bichinho. Eu vou pintar ele agora, vocês vão ver só. Fazer a cauda primeiro, que é mais chatinha. Pra fazer uma listrinha aqui. Uma listrinha aqui. Outra aqui. Aqui no Espírito Santo também é sagui. Você desenha há quanto tempo? Desde que eu me entendo por gente. Desde que eu sou criancinha. Ah, gente, deixa eu dar um zoom aqui que eu acho que vocês conseguem ver melhor. Deixa eu tentar dar um zoom nessa câmera. Só um tchiquinho assim. Acho que já dá uma melhorada. Né? Vocês conseguem enxergar um pouco melhor. Aí só tem um problema, que é eu não consigo subir mais do que isso a imagem. E nem consigo também subir mais do que isso a ilustração. Então eu vou fazer assim, eu vou focar hoje então em pintar o máximo de coisas possível aqui da parte de cima, para vocês verem certinho. Pintar o corpício. Ju, eu entrei para ver seus cursos. Eu queria saber os preços para ver se consigo entrar. Joaninha, digita aí exclamação mailing no chat, que aí você se cadastra na minha lista de e-mails. E aí sempre que sair uma turma nova, você recebe tudo por lá.
todas as informações, todos os valores, formas de pagamento, tudo organizadinho. Obrigada. Ai, acho que a serpente eu vou pintar por último. Aí temos o tucano, mas o tucano é muito escuro, talvez só o bico dele. Dá pra resolver agora. Ah, o hipopótamo também. Vamos no hipopótamo então. Eu acho que a parte de dentro da orelhinha dele é mais clarinha, né? Tipo um rosinha. Ops, ia dando uma carimbada aqui. Uma bocha Shilda. Nunca testei, Johnny. Ah, não, pera. Quem fez a pergunta? Ah, foi a Mari. Nunca testei, Mari. Não sei se são bons. Ah, meu Deus, ficou horrível. Não! Mas uma coisa que eu posso dizer, Mari, é se for muito barato, desconfie. Sabe como é material artístico, né? É muito difícil acontecer de material ser bom e barato. Não é impossível, mas é bem difícil. Uma bochechinha errada me forçou a fazer uma sombra fora de hora. Dias de luta, dias de luta. Fiz até umas fofurinhas pra pintar contigo agora, mas tô sem condições. Já tomei um antialérgico e se melhorar, já que a live é infinita, quem sabe dá tempo. Ai, Dami. Tô torcendo pra que você melhore, querida. Ninguém merece crise alérgica.
Eu tenho os aquareláveis da Faber, são ótimos. É, esses eu já sei que são bons também, já usei, são bons. Os da Carandás também são incríveis. Eu já tive a oportunidade de usar, são muito, muito, muito bons. É, sabe outro que é muito bom? Da Dervent. Escreve. Deixa eu colocar no chat pra vocês o nome. Cadê o mouse? Tá aqui. Dervent. Eles têm os lápis de cores aquareláveis que são super pigmentados. E belíssimos. Belíssimos pigmentos. Vamos para o Macaquildo. Macaquildo é o nosso próximo bichinho. Esse macaquinho tem uma das minhas expressões favoritas nessa ilustração. Ele tá com a carinha de segurando o riso, assim. ISMM1999, seja bem-vinde. Este rabo vai me dar trabalho, trabalho, trabalho. Não, beleza, eu vou ter que dividir aqui. E é isto. Acho que ele pode ter uma sombrinha de leve aqui. E aqui também. Não foi demais.
Hitsoki236, obrigada pelo follow. Ah, Derbent são incríveis também. Sim, são maravilhosos. Eu não sou a maior fã de lápis de cor aquarelável. Eu nunca tive muita paciência para trabalhar com eles. Mas eu sei que. Eu sei que eles são bem bons. Ah, a Lu respondeu. Obrigada, Lu. Vai dar trabalho. Mundo livre. Minha maior dificuldade é desenhar olhos, tá muito difícil. É, você já usou outro material além da aquarela? Já sim, Juninho. Eu gosto bastante de usar também guache e lápis de cor comum. Ô, Isa, você conhece a Mari? A Mari Canin? Eu acho que ela tá aqui na Twitch, inclusive. Ela tem vídeos maravilhosos no YouTube ensinando a fazer um montão de coisa de desenho. Eu tenho a impressão de que ela tá na Twitch. Deixa eu dar uma pesquisada aqui. Rapaz, eu sigo esse tanto de gente, é? É, ela está na Twitch, sim. Olha, vou colocar, vou divulgar aqui o canal dela pra vocês. Não! Por que que deu errado? Mais uma coisa para fazer depois, reconfigurar esse comando. O bot me traiu. Acreditei que era para valer. O bot me traiu. Quem pegou a referência? Só músicas duvidosas hoje, hein? Deixa eu ver se ainda consigo fazer o focinho dele. Consegui. Yes! Gente, algum de vocês faz arte digital? Tipo, estuda
ou realmente trabalha com arte digital? Ah, chegou uma pergunta aqui que eu nem vi. Peraí, deixa eu dar uma olhadinha. Peraí, que eu já olho com carinho. Ju, como você decide o que pintar primeiro e por último? Nimbus, na verdade, não sou eu que decido, é a aquarela. Como eu sou destra, a gente sempre pinta de cima para baixo e da esquerda para direita. Então, eu só tento seguir esse método. Ah, Livy, Vitória, Xi, Nimbus, Doug. Massa. Cris também. Pois é, eu tô começando a acompanhar umas lives de gente que faz digital, porque o meu grande foco é livro infantil, né? E aí eu adoro trabalhar livro infantil, usando o material tradicional. Eu realmente adoro. Só que o que acontece é que às vezes eu não consigo pegar trabalhos por causa do prazo. Que às vezes, tipo assim, eu não consigo fazer com aquarela, né? Porque o prazo que eles dão às vezes é muito curto. E aí eu tenho a impressão de que no digital eu conseguiria fazer isso com mais rapidez, sabe? E aí eu tô vendo aqui de comprar alguma coisa, sabe? Pra eu começar a fazer as coisas digitalmente. Eu tenho uma Wacom com bambu super antiga, mas eu tava querendo comprar aquelas mesinhas que você digita, que você desenha tipo na tela, sabe? Nimbus, que legal, você faz lives. Que massa, legal. Quando é que você geralmente faz live, Nimbus? A Laís Bicudo. Ilustradora de livro infantil e trabalho com digital. Ah, que legal! Massa, vou atrás de seguir sim. Obrigada pela dica, Isa. É muito mais rápido o processo. Eu uso o iPad. Pois é, o iPad. Eu tava fazendo esses dias uma lista de prós e contras do iPad. E eu cheguei à conclusão de que o iPad, por mais que seja uma coisa assim que eu sempre quis ter. Ele não, assim, ele atende às minhas necessidades, mas uma mesinha que eu conseguisse conectar ao computador mesmo, sabe? Deixar ela no meu cantinho de trabalho, não sei, pra mim seria mais interessante. Então, eu acabei decidindo comprar uma mesinha mesmo, sem ser o iPad. Ah, Isa, fala. Ué, e o Nightbot não deixou você postar link? E você é VIP, eu achava que você podia postar link mesmo. Ué, ai, desculpa, Isa. Eu tirei a postagem de links porque eu já vi pessoas postando links horríveis em streams alheias. E aí eu preferi tirar porque, né, a gente nunca sabe assim qual é a intenção das pessoas. Eu comecei a fazer. Ah, não, calma aí. É, tem uma Cintiq, mas hoje em dia tem as da Hoyon que são bem mais em conta. Já ouvi falar delas. E eu acho que o que me deixa um pouco nervosa da Hoyon é que ela é tão mais barata do que a Cintiq que eu fico pensando. Tipo, será que essa é uma relação, sei lá,
tipo Xiaomi e iPhone, que os dois são muito bons, só que o iPhone é tipo 1 bilhão de vezes mais caro do que um Xiaomi, sei lá. Ou se não, entendeu? Será que a Huion, tipo, é uma mesa um pouco inferior e tem um prazo de validade menor, sabe? Não sei. Realmente não sei. Ah, você faz live terça, quinta e sábado? Que legal, Nimbus. Massa, não faço live nenhum desses dias. Depois eu vou dar uma olhadinha no seu canal, então. Pois é, Dami, o que eu pesquisei e o que eu achei que seria muito legal para mim seria exatamente essa que você falou, a Cintiq. Aí eu tô esperando ver a Black Friday pra ver se baixa o preço pra comprar. Ah, era o Instagram da Laís, né? Eu acho que ela tá aqui na Twitch, viu, Isa? Eu ainda não trabalho, pretendo começar. E assim que estiver trabalhando com isso, eu quero investir numa mesa maior. A minha também é bambu. Pois é, Xi, a minha bambu durou. Bom, ainda tá durando, né? Eu tenho ela já tem uns, sei lá, 5 anos, 6 anos, faz muito tempo. Mas ela é muito pequenininha, eu fico muito desconfortável com ela. E eu tenho muita dificuldade de trabalhar nesse sistema de que você desenha num canto e a imagem sai no outro, sabe? Eu realmente não consegui assim me adaptar. E aí eu tô achando que eu vou acabar investindo numa mesa dessas que você desenha realmente na tela. Não sei nem falar o nome direito. Eu tenho uma Wacom One, que difícil falar isso, que eu uso para esboço e a line eu faço toda no mouse, sério? Gente, que guerreiro. Guerreira, guerreire, desculpa, não sei o pronome que você prefere, Nimbus. Ah, Rui, eu não sei, mas já vi muita gente falando bem da XP Pen. Essa eu nunca nem ouvi falar. Mas eu também sou muito fora do rolê digital, né? Então eu não sou muita referência. Não sei, mas tem uma amiga que usa uma da Huion para fazer storyboards e nunca reclamou. Pois é. Tem um artista que eu sigo aqui que recomenda muito a XP Pen. Tô super curiosa para experimentar. Pois é, Isa, eu tô achando que eu vou trocar, sim. Mas assim, não vou deixar de fazer minhas aquarelinhas, sabe? Eu acho que eu quero estudar digital e quando eu começar a ficar confortável fazendo as coisas digitalmente, aí eu quero começar a divulgar esses trabalhos e pra ver se eu pego mais trabalho de livro infantil, sabe? Porque eu acho que é isso, assim, uma das coisas que dificulta um pouco a minha vida profissional nesse sentido é alguns prazos que eu recebo. E eu sou relativamente rápida na aquarela, sabe? Assim, com vocês eu demoro que eu fico conversando, né? Trocando ideia. Mas, tipo, offline eu sou super rápida pintando. Mas ainda assim, às vezes tem prazos de jobs que eu não consigo fazer na aquarela. E, tipo, se eu errar, sabe? Meu Deus. Oi, João! Você tava só quietinho aí, nem vi você chegar. Eu tenho a impressão de que a Wacom tem representação oficial no Brasil, mas a Huion não. Então os que tem aqui são tipo aqueles Xbox que vende no centro. O Switch? Ué. Ah, entendi. Então, tipo, se a Huion der problema, eu meio que não tenho como mandar consertar aqui no Brasil. Esse é o problema, né? Pois é, isso pesa muito pra mim. Eu levo muito em consideração, tipo, ter um lugar fácil em que eu possa levar para uma assistência. Ou até comprar algumas pecinhas, sei lá, caso dê algum problema. Ah, valeu, valeu, Nimbus, então, eu falei certo. Que bom. E pra sketch e alterações digital salva vidas. Pois é, Cris. E sabe o que eu fico pensando também? No livro infantil a gente repete muito personagens, né? E eu fico pensando como isso facilitaria a minha vida. Tipo, poder meio que copiar e colar de repente uma cabecinha e aí só mudar o ângulo, sabe? Pra acelerar esse processo. E aí, estou pensando seriamente em fazer este rombo na minha conta bancária. Façam meus cursos para eu poder começar a minha carreira de ilustradora digital. acho que a Huion e a XP Pen já estão no Brasil. Legal. Legal. Bom saber. Eu tenho alguns colegas ilustradores que trabalham com livro infantil, que são aqui de Fortaleza e que usam a Huion. Eu vou dar uma pesquisada.
Sim, a Aqualua usa o Akumon, né? Pois é, eu vi, mas Ziz, eu achei ela pequenininha. E eu acho que eu queria muito uma que fosse grande, sabe? Pra poder me debruçar mesmo em cima e ter um área de trabalho maior. Eu faço HQs e uso muito essa técnica de copiar um corpinho e uma cabeça. Pois é, é muito agilizo, né? Você tem que abrir vaga para curso de ilustração digital. Aí com dinheiro você compra a mesa e. Vou fazer a pré-venda do curso, né? Fazer a pré-venda para o curso ser lançado daqui a um ano. A minha é de 16, mas de uma marca que eu ainda não posso recomendar. Você viu o pânico ontem com ela? Não quero. Sim, é verdade, Cris. Eu senti sua dor ontem, viu? Equipamento dando problema para funcionar é uó demais. Mas no fim das contas, você conseguiu resolver o problema com ela? Eu fiz um curso que mistura a aquarela e o digital e já vi alguns trabalhos onde se monta o personagem todos na arte tradicional, no caso, aquarela e lápis de cor, escaneia as artes e depois insere no digital, o cenário todo digital e os personagens no. Caramba, que massa! Que massa, Dami! Deve ficar incrível mesmo. E um dos meus objetivos com o digital é conseguir tentar reproduzir os efeitos da aquarela, sabe? Eu não queria fazer aqueles trabalhos que são mais duros, lisos e sem textura, sabe? Eu queria tentar conseguir aplicar alguma coisa de aquarela no digital também. E acho que por isso que me ajudaria também ter uma mesa maior para eu conseguir ter uma. Não sei. Eu quero muito ter um negócio grande. Uma mesa grande. Então, coloquei pela primeira vez na tomada. E não só na USB, e ficou funcionando o resto do dia todo. Já já vou voltar a usar, mas fui dormir mais tranquila. Ah, então quer dizer que o rolê da sua mesa, Cris, foi só te dar um susto, assim, no meio da sua live, né? Ai, eu odeio quando isso acontece. Ah, eu adoro também encher essa mistura de técnicas. Gosto bastante de fazer. Eu já vi alguns ilustradores trabalharem com digital. De um jeito que você jura que é aquarela. Quem tá fazendo um trabalho muito bom nisso é o Adilson Farias.
Não sei se vocês conhecem. Ah, e ele está fazendo umas aquarelas belíssimas, assim, tipo, digitalmente. É, mas ela me dá sustos constantes, por isso não recomendo que comprei. Não. Ah, sim, o da Ana Santos, né? Massa. Ai, Dami, valeu pela indicação. Vou colocar na minha lista, com certeza. A ave já secou. Ai, meu Deus. Eu adoro esse headset, mas ele só tem um problema. Eu não. Eu tenho dificuldade de colocar o pincel na boca porque bate no microfone. Prioridades. Esses dois alunos extrapolaram o negócio e foi incrível. Ai, Dami, que legal. Eu vou dar uma olhadinha assim nesse curso depois. Que eu desenrolo bastante coisa no tradicional, né, de desenho e de pintura. Mas eu tenho a sensação de que quando eu for pro digital, eu vou sofrer um pouquinho. Que a gente tem essa impressão de que o digital é mais fácil, mas eu acredito que. Aí vocês podem me corrigir se eu estiver errada, vocês que mexem com o digital. Mas é uma ferramenta como qualquer outra, né? Você precisa também aprender e dedicar um tempo para se habituar e se familiarizar e fazer as coisas acontecerem, né? Errei. Oi, Janinha, seja bem-vinda de volta. Pessoas, digital é fácil. Eu. Ah, não, como mexe na borracha? É. Verdade, é uma técnica nova com características próprias. Sim, tem suas dificuldades e curva de aprendizado como qualquer coisa. Mas hoje eu acho bem mais prático e versátil do que o tradicional. Só de poder desfazer, recortar, transformar imagens ajuda muito, sim. É verdade, Liv.
No curso de Photoshop. Não, no curso ela usa Photoshop. Então é mais amigável porque quase todo mundo já deu uma beliscada nele. Não é complicado demais, só um capim. Vale super a pena, otimiza demais o tempo. Eu mexo um pouquinho no Photoshop também, mas para fazer coisas bem simples. Edições simples de imagem, as peças de divulgação dos meus cursos e tudo, mas assim, para desenhar direto no Photoshop, eu não consigo. Realmente preciso estudar bastante. Acho que o ponto forte é o Ctrl Z. Gente, será que eu não sei? Eu fico me perguntando se eu vou conseguir me adaptar algum dia a essa tecnologia do Ctrl Z. Porque a aquarela é exatamente o contrário, né? Tipo, não tem muito Ctrl Z. Geralmente o que o pessoal recomenda na aquarela é se você errou, é só chora e faz de novo. E eu fico me perguntando assim, como é que eu vou lidar com uma técnica que eu posso desfazer um erro? Meu Deus, imagina só. Que loucura. Atualmente uso Krita para pintura e desenho, porque é uma ferramenta gratuita. Ai, que legal, não conhecia. Eu acho ótimo, as ferramentas dele são divididas já como tipos de pincéis tradicionais. Que legal, Liv. E esse programa é para computador, então, que você usa? Que massa. Gente, eu vou anotar aqui, porque eu nunca ouvi falar. Vocês estão me ensinando horrores hoje sobre esse tipo de área de área artística, né? Que eu não sei absolutamente nada. Desenho digital, Ctrl Z. Arte tradicional, senta e chora. É quase isso, né? Tem suas vantagens, né? Eu acho que esse processo de você aprender a lidar com o erro e seguir em frente e tal, tem uns ensinamentos que vão um pouco para além da técnica em si. Mas tem casos que você não tem esse espaço, né? Tipo, tem ocasiões em que você realmente não pode perder esse tempo do erro. E ai, nossa, vou aproveitar aqui que eu errei e fazer uma reflexão. Às vezes você tem um trabalho que tem prazo para entregar, né? Então, estou ciente de que eu posso demorar um bocadinho para aprender a mexer no nas ferramentas, né? Pegar o jeito com a mesa e tudo. Mas eu tenho a impressão de que quando eu conseguir, vai ser um agilismo muito grande na minha vida. Fora o gasto, né? Assim, com os materiais, porque é caro que só uma mesa digitalizadora, mas a quantidade de coisa, de produto, a quantidade de material de aquarela que a gente precisa comprar, né? Os materiais bons mesmos, os materiais que são profissionais, é super caro também. Só que a diferença é que essa mesa você compra e você só vai trocar, sei lá, né? Quantos anos depois. E já aquarela, de vez em quando a gente. Bom, eu compro o material novo de aquarela, sei lá. De 6 em 6 meses. Então tem grandes chances de ser realmente uma coisa que vale bastante a pena. Thank you.
Uma caneta finalizadora boa é R$ 15. Pois é, e não dura para sempre, né? Material de acrílica profissional é muito caro, sim. Por mais que dure bastante tempo, né? Porque rende muito. Ainda assim, tipo, é uma paulada, né? Que você leva, assim, quando você compra. É um investimento muito alto. A gente consegue fazer bastante coisa com material escolar, sabe, Isa? Mas tem alguns trabalhos, por exemplo, que eu não consigo mais fazer com papel celulose, por exemplo. Que é o papel que eu recomendo nos meus cursos, né? E aí eu tenho que gastar, às vezes, 200 conto em papel para aquarela. E o bloco vem com 10 folhas. Tipo assim. Por quê? Muito triste. Cadê a mãozinha do jacaré? Está escondida aqui embaixo. Brenda TR, seja bem-vinde. Pois é, eu me apaixonei pelo Moulin do Roi. Acaba sendo barato no final das contas. Tablet? O que é? Peraí, Moulin do Roi tablet? O que é isso? É um tipo diferente de papel? Porque esse Moulin do Roi, Cris, eu conheço. É um papel 100% de algodão da Canson, né? Que é bem delicioso. Mas esse formato tablet eu não conheço. Ele é menorzinho? Sem contar que tem as taradas por cores, tipo eu, que não podem ver um tubo de cor diferente, que já quer comprar. Sim, dame. A Pestilento lançou aquela cor chamada Van Gogh e eu fiquei desesperada porque eu achei a coisa mais linda do mundo e comprei duas pastilhas. É muito difícil ser tarada por cores. Eu ainda tô na fase escolar, mas é porque faço de hobby e não vendo. Ah, você vai conseguir desenrolar muita coisa, Isa, com esse material, então. Eu uso a sulfite mesmo com aquarela. Vida de pobre é dureza. Artista também é povo, abaixo não precisa dos materiais. Você vai fazer o jacaré batendo palma embaixo d'água? Ou eu ouvi errado mais cedo? Doug, sim, ele tá batendo palminhas escondido aqui. Não vai dar pra ver tão bem hoje, né? Por causa das minhas restrições aí de setup. Mas ele tá com a mãozinha assim embaixo. Ah, entendi, Cris, entendi. Obrigada. Pois é, a longo prazo, né? Enfim, total. Ai, meu Deus, vem Black Friday.
Venha Black Friday e traga uma pá para eu fazer esse buraco da minha conta bancária. Ok, chegou o momento que eu preciso prender o cabelo. Eu engoli um cabelo? Ou um pelo de gato? Que diabo é isso? E vamos de terceira orelha, né? Não fale esse nome pestilento que meu coração dispara. É, vai ficar bem bonitinho. Daqui a 3 anos, quando eu concluir essa pintura, eu acho que vai ficar bem legal. Mas já podemos pintar quem agora? Podemos pintar o tamanduá e o elefante. Deixa eu logo pintar o elefante. Errei! Será que ainda dá tempo de fazer uma bocha, Shilda? Será? Ah, que bom. Que bom, que bom, que bom. Bom, que bom, que bom, bom, bom.
Ju, tá ficando a coisa mais linda do mundo. Ai, obrigada, Mônica. Obrigada, Joaninha. Ai, a gente vai dar um maior trabalhão, mas vai ficar muito fofinho no fim das contas, né? Todos os bichinhos, assim. Acho que vai ficar bem legal. E tem vários detalhes, assim. Acho que hoje talvez eu consiga finalizar com vocês a maior parte das primeiras camadas. Mas eu vou fazer um montão de textura ainda. Eu quero fazer vários detalhezinhos, sabe? Várias coisinhas pequitinhas, assim. Tô reconhecendo uma técnica de fazer a luz nesse elefante. Minha pretinha que fiz na live contigo tá linda aqui na minha parede. Ai, que massa, Dami. Essa técnica da luz é bobinha, mas tipo. Dá pra fazer muita coisa com ela, né? Tipo, coisas bem legais. Quero muito ver essa floresta pronta. Eu também! Alguém fala pra ilustradora terminar logo que eu quero ver como é que vai ficar. Ainda vão ver as sombras, né? Vai ver um montão de coisa ainda. Hey, Jessie! Seja bem-vinde! Fazer folhinhas. Ah, alguns dos bichinhos estão com um chapéu de aniversário. Essa foi uma das coisas que eu achei mais fofinho.
Petrus Pedrinho, obrigada pelo follow. Ah, meu Deus! Ah, meu Deus! Chico dos Desenhos, obrigada pela invasão! Ah! Sejam todos bem-vindos, pessoas! Como é que tava lá a sua stream, Chico? Que massa! Ai, valeu, gente. Obrigada. Que legal que vocês estão aqui. Deixa eu aproveitar que vocês chegaram, então, para me apresentar um pouquinho para vocês. Eu sou a Juliana. Estou streamando aqui de Fortaleza. Sou ilustradora, professora. Professora de aquarela. Aqui a gente basicamente desenha e pinta com aquarela. Às sextas e aos domingos. Então, espero que vocês curtam. Fiquem à vontade para trocar uma ideia aqui com o chat. Que toda vida que eu paro de pintar alguma coisa e espero a aquarela secar, eu vou ver o que é que vocês estão falando aqui. Gente do céu, olá, Thaís Finger. Obrigada pelo follow. Eu perdi um montão de mensagens de vocês. Deixa eu ver aqui. O que, é que vocês falaram? Vou repetir o que eu já falei nas três lives, mas eu tô com medo da Twitch. Eu comprei esse headset e agora a Twitch só me recomenda canais com meninas que tem esse headset. Muito fofo desenho. Vamos pintar com aquarela. Ai, obrigada, Jessie. Gil, vontade de fazer a broca pra lanchar. Broquinha com café. Manda aqui pra casa, eu quero. Eu queria fazer lives na Twitch, mas não tenho uma câmera pra mostrar o desenho. Tem como fazer pelo celular? Eu tenho medo do flop. Tem sim, Joaninha. Eu tô fazendo a minha pelo celular, inclusive. Essa câmera aqui é meu celular. Que loucura. Ai, gente, eu tinha configurado uma mensagem pra quando tivesse raid e o bot não mandou. O bot me traiu de novo. Eu acreditei que era pra valer. Ah, gente, que massa. Sejam todos muito bem-vindos. Foi excelente, mas preciso de um banho, que ela tá demais. Obrigada, Chico. Eu acho que tá calando país inteiro, né, velho? Que inferno. Aqui eu tava mó bonitinha, com os cabelos cacheadinhos e tal, aí eu não consigo mais ficar de cabelo solto, porque tá muito quente. E já são 4 da tarde, né? Nossa senhora, que horas que vai dar uma trégua esse calor? Valeu, Petrus. Obrigada, Nissin. Eu tenho problemas com aquarela, rasgo papel. Ah, mas tem que ver qual é o papel que você tá usando, que não é pra rasgar papel, não. Cookie canibal, muito bom esse user. Ai, obrigada, obrigada. Espero que sim. Daqui pro ano que vem eu termino. Gente, que interface linda de live, amei. Tá muito linda essa ilustração. Obrigada, Pedrinho. Eu mudei recentemente o overlay e mudei também as coisinhas do canal pra ficar tudo combinandinho. Obrigada, Thaís! Quando você descobrir qual foi a música que inspirou a ilustração, você vai gostar mais ainda dela, ou não. Tem um sapo. Tem umas graminhas aqui atrás. Mas aqui eu vou ter que usar máscara pra aquarela, que eu não vou desviar dessa ruma de folhinha nem a pau. Mas nem a pau mesmo. Então deixa eu ver o que, dá pra fazer. Dá pra pintar esse matinho aqui. Dá pra pintar as vitórias régias. Não sei como é o plural de vitória régia.
Mas dá pra pintar a Vitória Régia. E dá pra pintar as folhinhas e o bolo e o tronco. Vai dar bom. É, você pagou pela overlay? Tipo, comprou de algum designer ou algo assim? É, não, Jesse, fui eu que fiz. Fiz no Photoshop. Obrigada, obrigada, Jéssica. Eu acho que é uma das poucas coisas que eu consigo fazer no Photoshop. São essas peças gráficas. As coisas escorrendo. Não faça isso comigo. Acho que eu vou tacar uma cozinha mais maluca aqui. Só um tchan. Aqui. Fica uma base bonitinha. Essa aqui pode ser mais verdinha. Ju, você demora muito para fazer os rascunhos. Depende, Joaninha. Quanto tempo é muito para você? Eu considero que eu não demoro muito para desenhar. E o modelo do chat, porque ele é muito bonitinho, todo coloridinho. Obrigada! É, eu vi no YouTube, tem um tutorial ensinando como você configura esse visual do chat. É, envolve um pouquinho de programação, mas é bem tranquilo. Sim, Joninha, fiz pelo Photoshop. Oi, Renato, tudo bem? Eu tô achando tão bonitinho vocês com esse badge do dinossaurinho. Tentei pegar na Twitch, mas não consegui. Queria também o um dinossaurinho do lado do meu nome. É porque você não conseguiu. Então, eu acho que eu tinha que ter estado em algum evento da Twitch, não? Naquele GlitchCon, né, que tá acontecendo. E aí eu tinha que ter entrado no. Ah, dá pra pegar ainda? Eu achava que tinha um dia específico. Ave, que calor.
Digita qualquer coisa no canal Twitch e dá F5. Depois é só ativar nas configurações do chat, será? Ah, eu vou dar uma olhada depois, então. É, quando você coloca oi, olá, oiê, essas coisas, você recebe um aceno de volta. Só que dessa vez ele foi intrometido, né? Porque você mandou oi pra Cris. Geralmente ele dá oi quando as pessoas dão oi pra mim. Faltou a sensibilidade do bot, né, para reconhecer que não era exatamente assim o momento dele acenar. Quero fazer esse cenário o mais colorido que eu conseguir. Apesar de ser uma floresta e que vai ter muita presença de verde, eu quero colocar algumas cores assim no meio do caminho. Então, acho que eu vou tacar um rosa aqui nessas plantinhas para ver se fica legal. Eu acho que vai ficar legal. Sem medo de ser feliz. Só com um pouquinho de medo, vai. Taishi, seja bem-vinde. Obrigada pelo follow. Cadu Show, obrigada pelo follow também. Seja bem-vinde. Ô bot, eu sou uma piada pra você. Essa ilustração é pra algum projeto específico? É, não, Thaís, é um projeto pessoal mesmo. Eu tenho muita dificuldade de fazer cenários e tenho muita dificuldade de fazer ilustrações com muitas coisas acontecendo ao mesmo tempo. E aí eu tô tentando sair da minha zona de conforto e me desafiar um pouco, sabe? Pra tentar fazer trabalhos assim também. Mais complexos, com mais informação. Eu geralmente faço coisas com um personagem só e um cenáriozinho mais simples, sabe? E aí eu tô tentando me forçar violentamente a conseguir fazer essas coisas. Eu parei de espirrar aqui e estou tentando aquarelar minha Bubblegum Girl com os pincéis da Ilustra Gabs aqui no Procreate mesmo. Depois te mando pra você ver como ficou. Que legal! Massa, Dami!
É muito fofinho, né, Aline? Às vezes eu fico com vontade de ficar testando aqui o negócio dentro, só pra ver ele rolando. É, vou deixar o look aqui. Vamos almoçar. Beleza, Renata. Obrigada por avisar. Bom almoço. Está almoçando no horário correto. No horário do almoço do domingo. Nossa, nem mas nem parece que você não tá na sua zona de conforto, tá linda? Ai, obrigada, Thaís. Que legal ouvir isso, porque eu tô bem fora. Bem fora mesmo. Essa primeira parte, que é só as primeiras camadas na aquarela, eu acho que vai ser um pouco mais tranquilo mesmo. Mas quando eu tiver que começar a colocar luz e sombra, eu acho que é onde eu vou me embananar todinha. Porque é muita coisa acontecendo, né? E aí eu não sei se eu vou. Mas vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vai dar bom. Você falou do passarinho, Aline. Eu tô com planos. Quando eu começar a conseguir ganhar alguma coisa com a Twitch, quando eu começar a ser, sei lá, tipo afiliada, né? Que as pessoas vão começar a poder dar os subs, enfim. Eu quero muito fazer umas animações personalizadas. Vocês conhecem o trabalho da Júlia? Eu nunca sei como é que pronuncia o sobrenome dela, se é Albertinho ou se é Albertan. Acho que é Albertinho. E ela faz animações que são as coisas mais fofas do mundo. Eu queria muito encomendar umas com ela. Sabe, dos meus gatinhos, assim, e tal. É muito lindo o trabalho dela, né? Você ama fazer sombras, Isa? Ah, eu não sei. Não sei se eu amo, não. Mas também não odeio. É neutro. E agora ela tá só como freela, é a hora, não é? Pois é. Estou adorecendo essa ideia. Imagina que sonho. Pincel pequenininho. Vamos pegar um pincelzão.
Ju, como você olhou e disse, eu quero trabalhar com arte? Ai, Juninho, eu acho que eu não tive muita escolha, na verdade, sabe? Antes de trabalhar com ilustração, eu trabalhava em confecção. Eu sou formada em moda pela Federal daqui do Ceará. E então os primeiros trabalhos foram na área de moda, né? Eu era designer de moda. Trabalhei com moda feminina, moda masculina, moda infantil, estamparia, fiz um montão de coisa. Só que eu nunca conseguia passar mais de 6 meses no mesmo emprego. Tipo, começava a ficar muito chato, aí eu não sei, eu ficava com, sabe, ficava agoniada assim, querendo sair. E teve uma hora que eu ganhava muito mal assim nesses empregos. Na verdade, não era emprego, eu era estagiária. Eu ganhava muito mal. E ao mesmo tempo em que eu estava estagiando, eu comecei a dar aulas de desenho e de pintura lá em casa. Isso quando eu morava com os meus pais ainda. Pra tirar uma graninha extra pra comprar minhas coisas, né? Pagar minhas contas e comprar meus materiais de desenho e tal. O que aconteceu foi que eu comecei a perceber que eu tava tirando mais dinheiro com as minhas aulas e com as minhas encomendas de ilustração que eu comecei a fazer do que com o meu estágio que viraria o meu emprego, né? Se eu tivesse seguido o script direitinho. E ainda que acontecia era que eu passava muita raiva no meu estágio. Tipo, a galera lá me mandava copiar coisa, sabe? Tipo, de outros estilistas. Eu não tinha liberdade criativa quase nenhuma, tirando um único estágio que eu fiz. Só teve um estágio que eu fiz que eu tinha muita liberdade criativa. E esse foi o que eu passei mais tempo. Acho que eu cheguei a passar quase um ano nesse. Mas ainda assim, sabe? Não sei, eu sentia que não era pra mim aquilo. E aí, quando eu comecei a perceber e botar na ponta do lápis que eu tava conseguindo, enfim, ter uma renda bacana com as encomendas e com as aulas, eu decidi abandonar essa carreira de estilista e me dedicar só às ilustrações e às minhas aulas. Eu acho que, apesar de todos os pesares, eu não poderia ter feito uma escolha melhor. Eu tive a oportunidade de trabalhar com muitas marcas incríveis e conhecer pessoas muito maravilhosas nesse processo todo, que eu muito provavelmente não teria, não teria vivido essas experiências se eu tivesse ainda seguindo o roteiro que eu deveria seguir, entre aspas, que era entrar no mercado de trabalho como estilista e, enfim, seguir carreira nesse ramo, sabe? Mas é importante, sempre que eu falo isso para as pessoas, eu acho importante frisar os meus privilégios que eu tive nessa época, tá? Porque não é fácil, não é uma coisa que te dá um retorno imediato e você precisa de muita organização financeira. Então, eu morava com os meus pais quando essa mudança na minha carreira aconteceu. E aí eu não precisava me preocupar, por exemplo, com pagar aluguel, que é uma coisa que eu faço hoje. E é uma nota, né, por mês. Porque tem uma galera que romantiza muito isso, tipo, ai, trabalhe com aquilo que você ama e blá blá blá. Mas o que a galera não fala é que pra trabalhar com o que você ama, se você não tiver uma condição financeira bacana, é muito difícil você se organizar. Muito difícil mesmo. Eu tive muita sorte de ter conseguido tomar essa decisão enquanto eu ainda morava com os meus pais. Porque se eu tivesse tomado agora que eu moro sozinha, seria muito mais difícil lidar com todas as questões.
Muitos divaneios, muitos devaneios. Consegui responder? Ai, não gostei dessa cor, não. Não gostei dessa cor. Vou tentar essa aqui, que eu acho que vai ficar melhor. Não sei se eu gostei muito disso aqui, não, hein? Mas é isso aí, vamos que vamos. Não sei como é que fala o seu nome. Obrigada. Tem que ter muita paciência e ser muito perseverante, mas é lindo. É verdade. Fiquei mais de 2 anos e meio na mesma empresa, juntando grana para hoje ser freela 100%. Ainda estou em adaptação nessa nova vida, mas estou mais tranquila porque ainda estou com o dinheiro que economizei me segurando enquanto isso. Pois é. Tem que fazer uma organização muito bem feita, senão você acaba. Acaba não conseguindo, né? Seguir o seu objetivo. Eu economizei muita grana também quando eu decidi largar o meu estágio e abandonar a carreira de na moda, no ramo da moda. E o começo é sempre muito difícil também, né? Porque, tipo, meio que ninguém te conhece. Desculpa, ninguém te conhece. Você tem que meio que ir fazendo o seu nome. Isso leva tempo. Se você não tiver, por exemplo, um agente, que é uma coisa que eu sempre quis ter, mas nunca tive. É uma coisa que leva bastante tempo, né? Mas é isso também, assim, tipo. Teve vários dias que eu saí do meu trabalho chorando. Porque eu tinha levado o cagaço de chefe. Ou porque eu tinha sido obrigada a fazer coisas que eu não concordava, sabe? E meu salário era uma bosta. E eu não era 100% feliz. E eu tive que aguentar um pouco essa realidade para poder juntar a grana, né? Mas agora que eu saí dela, eu realmente me sinto muito. Eu sinto que eu acertei essa decisão, sabe? É muito difícil não ter as regalias de um trabalho de carteira assinada, né? Tipo, férias, 13º. Vale transporte, vale alimentação, essas coisas todas fazem muita falta para mim. Além de saber exatamente quanto é que eu vou ganhar, né? Nos meses e tal, mas. Não sei. Nada me convence assim a abandonar o trabalho que eu tenho hoje e buscar outro emprego que não seja relacionado à arte, sabe? O mais próximo que eu tentei assim nesse sentido foi carreira em escola e universidade como professora. Mas ainda assim, né, eu ia dar aula na disciplina que eu gosto, são as disciplinas de desenho. E se fosse na escola seria artes, né? Que assim não é exatamente a disciplina favorita das pessoas na escola, mas.
Mas enfim, essas coisas todas ainda não deram muito certo para mim. E enquanto elas não dão certo, eu tento seguir nesse caminho que eu tô agora, da melhor maneira possível. Tô fazendo broca para comer com café, mais cearense impossível, é mesmo. É, mas assim, é bom lembrar que é difícil, mas é possível. Exato, Thaís, exatamente. Estamos aqui para contar a história, né? Eu sinto muita falta, às vezes, de um manual de instruções, sabe? Tipo, como ser frila? Como fazer coisas? Porque quando você trabalha numa empresa, tem pessoas te dizendo o que você tem que fazer, né? Faça isso de tal jeito, no prazo tal. E a gente que trabalha por conta tem que criar, né? Essas regras, esses prazos, essas organizações todas. Isso eu sinto um pouco de falta. E a gente já... Bom, não sei vocês, né? Mas eu aprendi muita coisa de maneiras assim muito dolorosas sobre a vida de frila. Levando calote, não recebendo a grana porque eu entreguei o trabalho no prazo, sabe? Enfim, e aí a gente vai aprendendo essas coisas às vezes de um jeito meio doloroso. Então eu adoraria que tivesse alguém que dissesse, às vezes assim: olha, Juliana, eu preciso que você faça tal coisa. Deste jeito aqui. Exatamente assim. É, sim, também sinto falta de um guia, principalmente com coisas relacionadas a MEI e imposto de renda. Sim, cara, tudo que eu queria era uma pessoa que mexesse nessa parte de dinheiro para mim, sabe? Que organizasse tudo isso. Tipo, quanto eu ganhei, como é que eu organizo, quanto que eu declaro, faça minha declaração de renda, sabe? Tipo, faça meus investimentos, faça isso tudo para mim. Caraca, velho, eu não tenho um pingo de paciência pra essa parte. É, voltei pra terapia pra me acalmar nesse lado. Ai, Thaís, eu também. É um dos assuntos mais recorrentes na minha terapia, é isso. Mas eu tenho uma rede de apoio de amigos ilustradores muito maravilhosa. E essa é uma dica muito maravilhosa. Faça amigos que trabalham com coisas parecidas com o que você trabalha pra tirar dúvidas. Sim. Total, Thaís. Oi, Wesley, boa tarde. Tudo bem? Seja bem-vindo. Acho que já dá pra pintar o tamanduá. Tamanduá é cinza também? Ou é marrom? Acho que tamanduá é marrom, né? Deixa eu ver aqui. Tamanduá. Tamanduá é cinza. Cinza com vermelho. Deixa eu ver aqui. Ah, é. Tá bom, beleza. É um marrom meio avermelhado, né? E aí tem umas manchinhas mais escuras. Beleza. Vai dar bom, então. Deixa eu só arriscar aqui com lápis pra não esquecer de colocar a mancha. Se bem que não pega, né? Não, pega só no focinho. Ele tem um focinho mais escuro. Beleza. Mais ou menos até aqui. Show. Nossa, eu também, sonho de consumo. Uma tutora financeira, sim. Tem assessoria de contabilidade que você pode contratar para fazer isso também.
Pois é, eu contratei, eu fiz um freela, né, com uma contadora. Ela me disse, olha, faça. Ela me deu uma tabela no Excel, tipo, olha, tudo programado já, pessoal jogar as coisas, mas queria ter que fazer nada disso. Eu queria ter um setor para isso, sabe? Eu queria delegar essa função completamente para uma pessoa que eu confiasse assim 100% e pudesse dizer assim, filha, cuide do meu dinheiro. Faça o que você quiser com ele. Meu sonho. Tá mandando a meia avermelhada. Sim, vai rolar. Ju, qual foi a tua inspiração para esse desenho? Ai, Amanda, tu não tava na stream passada? Eu jurava que você tava na stream passada. Isadora Miran, seja bem-vinde. Esse desenho me é familiar, não sei por quê, nem eu. Ah, não tava no começo, né? Pois é, então, Amanda, essa ilustração, ela foi inspirada numa música. E agora eu desafio você a descobrir qual foi essa música. Tempo na tela. Obrigada, Isadora. Não, Wesley, não foi essa. Petros também não foi essa.
Só tenho certeza de uma coisa, deve ser uma das músicas do Toquinho. Não. Sim, sua certeza passou bem longe. É verdade, Doug. É, Gil, você tem as unhas mais lindas de todas que eu já vi. Parabéns. Obrigada! Hoje meu gato fez o favor de borrar umas três. Tipo, olha só o que ele fez, maldito. Eu fui dar o remédio nele e deu uma dentada na minha unha. Chute, ciclo sem fim do Rei Leão. Não. Planeta de cores, não, mas é uma vibe parecida. Eu ia chutar aniversário do Tatu, mas não tô achando nenhum Tatu no desenho. É, olha, olha, também tem semelhança aí, hein, Thaís? E aí, Clevson? Festa dos bichos, é essa? Não, mas o tema envolve bichos. Vamos lá, galera. Vamos pensar em músicas mais questionáveis. Que envolvam festa, bicho e floresta. Quem já sabe, por favor, não dê spoiler. Essa piada interna da gente também é uma piada que separa as pessoas por faixa etária, porque só quem ri de verdade é quem viveu o momento da música. Se não é nem Festa dos Bichos, eu não consigo nem imaginar. Só quem ouviu essa música em fita cassete. Oh, não, também não é pra tanto. Eu ouvi em CD. Mas eu via muito na rádio também. Tocava muito na rádio. Vocês estão colocando no Google, tipo, música, festa, floresta pra você. Isso é de Sandy Júnior? Não, mas você tá no espírito, você tá no caminho. Eu nem sei como escutei essa música, só sei que eu escutei. Eu meio que desisti. Se você falar e eu souber que música é, eu vou ficar muito irritada. Tchan na selva, tô apelando agora, pois você apelou certo, Amanda. É essa mesmo. Esses dias eu tava com aquele trecho da música do El Tchan na minha cabeça, só aquele trecho específico. Aquele que é hoje na floresta vai rolar a festa. E aí tava na minha cabeça o dia todo, cara, que inferno, velho. E aí eu fiquei, tá bom, beleza. Eu já tava querendo fazer umas ilustrações mais complicadinhas, assim, de com muitos personagens e tal. E eu, tá bom. Então vamos lá. Vamos juntar as duas coisas aqui, né? Tirar a música da cabeça. E fazer a ilustração. Agora sim, o problema é que talvez essa música fique na cabeça de vocês agora, né? Que nem ficou na cabeça da pobre da Mônica. Sim.
Eu não conhecia pelo nome, então é perdoável. Agora, novo desafio para vocês: achar a loira do Chan que tá escondida no desenho. Gente, então, acabou que a gente decidiu que isso aqui é o aniversário, é a festa surpresa na floresta pra loura do Chan. Deixa eu abrir um pouquinho aqui a janela. Calma aí. Mas impressionante como não tá correndo um pé de vento. Agora tá correndo. Ah. Ai, Wesley, a minha cabeça opera de maneiras indescritíveis às vezes. Eu queria ter tido toda essa desenvoltura mental quando eu tava na escola aprendendo matemática, por exemplo. Hoje em dia eu conseguiria calcular o troco do ônibus e não precisaria confiar na honestidade do trocador. Depois eu pensei em fazer outras ilustrações, assim, baseadas nessas músicas. E aí eu pensei até no nome da série. A série de ilustrações se chamaria assim: Ilustrações fofinhas para músicas questionáveis. Obrigada, Nimbus. Imagina daqui a 50 anos, estudiosos da arte explicando essa sua pintura. Isso me lembrou um tweet que eu vi recente do Chico César, o músico. E aí ele tem aquela música belíssima que chama A Primeira Vista, que tem aquela parte do refrão que é Oh, amara, zaya, zoye, zaya, zaya, ainga doan. E aí uma pessoa, tipo, tweetou perguntando, meu Deus, o que será que significa isso aqui? Aí o Chico César retweetou, e aí no comentário do RT, ele disse assim, não significa nada. Eu achei tudo. Nunca confie nos cobradores. Tem um que tá me devendo 5 centavos há uns 5 ou 6 anos. Ele disse que me pagava depois, aí nunca mais vi ele. Ele deve achar que eu esqueci, mas eu me lembro. Hoje em dia, esses seus 5 centavos devem estar valendo quantos reais, mais ou menos?
Um cara da padaria tá me devendo R$ 5 até hoje. Gente, mas vocês são vingativos, né? É, melhor ideia do ano, essa série. Ah, eu sempre confio, Joinha, porque eu não tenho a menor capacidade de fazer conta de cabeça. E aí eu só fico achando assim, beleza, se esse cara sacanear comigo, em algum momento ele vai ser sacaneado também. A justiça cósmica resolve disso. E aí eu devo ter perdido muito dinheiro já. Ah, Ju, já tem ideia da live de ilustração natalina? Temos que ter algo especial para entrar no clima. É verdade, né, Doug? Eu acho que eu queimei a largada quando eu fiz aquela live do gatinho, não foi? Eu devia ter guardado o gatinho para fazer depois, mas eu tava com muita vontade de fazer alguma coisa de Natal. Mas vamos fazer sim. Vamos fazer super. Hoje eu vou montar a minha árvore de Natal. Estou muito feliz que eu passar Natal nessa casa nova e não no inferno que eu morava antes. E aí eu acho que provavelmente eu vou ficar inspirada depois disso. Essas cores estão ficando perfeitas! Muito obrigada, Ana! Obrigada demais! Tô doido pra ver pronto já, porque aqui é só a primeira camada, né? Ainda vai sombra, vai detalhe. Vai um montão de coisa. Mas a ideia geral é isso, assim, é fazer. Vai ficar tudo bem esverdeado, né? Porque é floresta, não tem muito como fugir disso. Mas eu queria jogar uns pontinhos de cor, sabe? Uns lilazes, uns rosas, pra ficar o mais colorido possível, apesar da dominância do verde. É, você confia demais no universo. O universo é sacana, eu confio nele. Ah, eu confio. Ai, montar árvore de Natal é tão gostoso, me divertia muito quando criança. Eu acho que eu tive momentos que me divertia muito quando era criança montando árvore de Natal. Mas depois ficou meio que com cara de obrigação. Porque eu não sei como é que é assim na família de vocês, mas tipo, a minha mãe, ela é muito a louca do Natal, assim. E aí eu acho que ela passou um pouco disso pra mim. Mas ela fazia todo um ritual assim para montar a árvore, sabe? Ela queria reunir todo mundo. Aí botava o CD da Simone com as músicas natalinas para tocar. Só que você vai ficando velho. Bom, eu, né? Fui ficando mais velha, fui ficando adolescente, fui ficando revoltada. E aí eu não queria mais participar dessas coisas de montar árvore de Natal. Só que a minha mãe queria, né, continuava querendo que eu participasse. Não sei como é que conjuga esse verbo. Ela continuou querendo que eu participasse. Enfim, vocês entenderam. E só que aí, não sei. Aí teve esse momento da minha vida que eu parei de gostar de fazer essas coisas. E aí eu acho que depois que eu saí da casa dos meus pais, que eu fui, tipo, passar o primeiro ano na minha casinha, morando sozinha, eu me mudei no mês de dezembro. E eu lembro que uma vez eu tava no supermercado fazendo as compras da casa. E aí eu vi umas árvores de Natal de liquidação, assim, sei lá, tipo, uma árvore gigantesca de 15 conto, muito barato. E aí eu comprei. E é a árvore de Natal que eu tenho até hoje. Então eu hoje em dia gosto bastante de montar a árvore, de todos os rituais, de dar presente pros meus amigos, de decorar a casa, de ligar o pisca-pisca de noite. Adoro. Receber as pessoas e confraternizar, fazer comidinhas especiais. Eu gosto bastante dessa data hoje em dia. Eu nunca gostei de Natal. Tem algumas pessoas que realmente não curtem, né, Wesley? Eu sempre gostei bastante da festividade, assim. E ganhar presente, né, gente? Ganhar presente é tudo. Eu sei cantar Então é Natal, de tanto que eu amei quando criança. Caraca, velho. Lojas americanas, em dezembro, quando você entra, é só o que toca, né? Vocês faziam um presépio?
Não, lá em casa tinha um presépio, né? Que a minha mãe comprou. Mas, tipo, montar o presépio e tal, não. Isso nunca rolou. Essa música da Simone de Natal já virou patrimônio, sim. A gente tinha um CD lá em casa e eu acho que eu sei várias músicas da Simone hoje em dia. Várias. Além daquela da clássica, né? Do Então é Natal. E tem umas tristes, né? Tipo, tem aquela que é: eu pensei que todo mundo fosse filho de Papai Noel. Aí eu não sei o resto da música, mas no fim das contas fala que nem todo mundo é filho de Papai Noel, nem todo mundo ganha presente de Natal. Crítica social foda da Simone. Mas muito triste, né? Assim. E aí só depois que você vai crescendo que você entende. O áudio tá meio atrasado? O áudio tá atrasado pra alguém também? Sim, Americanas entram no espírito natalino de cabeça. Eu acho que todas as coisas de Natal que eu tenho, eu comprei nas Americanas. Eu amava muito fazer isso. Entrar nas Americanas e ficar passeando assim na sessão de Natal, reclamar do preço de todas as coisas, achar um grande absurdo. Aí comprar uma besteirinha assim de nada e fazer a coisa mais sábia que eu faço nos anos, né, nos últimos anos, que é não comprar as coisas de Natal na época do Natal. Esperar o mês de janeiro para comprar tudo em liquidação. Fica a dica. Na minha escola. Não, na minha antiga escola Waldorf, eles davam as coisas pra fazer presépio. Que massa! Ah, eu queria super ser professora de uma escola Waldorf, mas você tem que ser uma professora, tipo, muito foda, né? Pra poder dar aula na Waldorf. Eu sou apenas uma camponesa. É, aqui em casa faz anos que não tem nada no Natal, mas quando eu morar sozinha, eu vou voltar com o hábito de montar árvore. Ah, eu amo muito, Doug. Espero que você consiga. Eu acho que é um dos momentos mais gostosos do ano pra mim. É, aqui tá certinho o áudio. Ai, valeu pelo feedback, Thaís. Bom saber. Pelo que eu tô vendo aqui, também tá tranquilo. Eu amo Natal, melhor época do ano. Eu adoro também. Janeiro é bom mesmo de promoção, não é? Sim, eu comprei tudo no dia 24 de dezembro de promoção nas Casas Freitas. Essa é a minha vida, Mari. Eu fico olhando assim, tipo, ai, que lindos esses itens, mas assim, R$ 90 no boneco de neve? Não vou dar. Agora, em janeiro, quando ele tiver assim a 30, talvez eu compre. Sabe uma coisa que eu acho assim, muito. Eita, minha gata vai vomitar. Venha vomitar aqui com a mamãe, meu amor. Venha, venha. Vomite bem aqui. Tu engoliu a bola de papel, Kit? Não, peraí, peraí, peraí. Kit, tu engoliu essa bola de papel? Não, tá seca. Você quer brincar? É isso? Você quer brincar na neve? Vai, pega. Pega, pega. É isso, minha gata é um cachorro. Caramba, um Natal que não vou ouvir as crianças cantando na Praça do Pereira. Isso é bom ou ruim, João? Eu tenho uma árvore pequenininha, mas com medo de colocar pra decorar, porque agora eu tenho dois gatos. Ai, Thaís, você sabe que os meus gatos, eles não derrubam minhas coisas? Eles são os anjos, né? Oi, meu amor, você voltou? Cadê a bolinha? Venha cá daí pras pessoas, venha. Vem! Ei, bichinha, vem cá. Ela trouxe a bola de volta! Vocês acreditam nisso? Olha isso aqui. Ela trouxe a bola de volta. Vem cá, você quer a bolinha? Vem! Pega. Agora eu pego você. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Dê oi pras pessoas. Tchan, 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 tchan. Cadê? Aqui, aqui, aqui. Oi, pessoal. Oi, pessoal. Vocês podem me ajudar, pelo amor de Deus? Eu só queria caçar uma bolinha. Eu não queria ser exposta na internet. Socorro! Luísa Mel! Tão linda! Cadê a bolinha? Gente, ela nunca tinha feito isso comigo. De trazer a bolinha para jogar. Quem faz isso é o outro gatinho, mas ela nunca tinha feito.
Que fofo. Quer brincar na neve? Ai, meu Deus, eu falei isso, né? Você quer brincar na neve? Ai, os meus gatinhos adoram bola de papel, os dois. Ai, que chique, Mônica. Eu comprei uma pequena também. Meu gato sempre fica tentando comer as folhinhas. Ai, não, os meus gatinhos ficam muito de boas com a minha árvore de Natal. Eles nem dão bola. Eles cheiram assim, né? Ai, quero não. Aí sai. Eu adorava ver o coral. Eu acho que só fui ver uma vez. É tão bonitinho, né? Meu gato Chandler também busca bolinhas de papel. É muito fofo, né? Eita, trocaram os espíritos dos nossos animaizinhos, Taishi. A Isa deu um oi pra minha gata e o bot respondeu. Ô, oh, bicho. Tá bom, gente, eu vou sair então, tá? Eu vou deixar a minha gata assumir aqui a stream pra vocês. O pavor que eu tive quando eu vi meu gato vomitando pela primeira vez, achei que o bicho tava morrendo. Eu também, Doug. Quando eu adotei os gatinhos, eu nunca tinha tido, tipo, nunca tinha tido gato, né? Nunca, na vida mesmo. E aí teve essa vez que eles vomitaram e a Kitinha, que é essa que vocês viram, ela faz uns sons horríveis quando ela tá vomitando. Ela faz uns miados tipo assim. É tipo a Chiquinha do Chaves, mais ou menos. Só que pior. E eu fiquei desesperada, achando que a gata ia morrer. E ela fica fazendo aquela pose, né? Tipo. Mas aí, tal hora eu vi que ela tinha colocado uma bolinha de pelo pra fora. E aí, beleza, fiquei de boa. Mas, cara, que susto, velho. Nossa Senhora.
Oi, meu amorzinho, cadê a bolinha? Você voltou de novo, foi? Ai, que linda! Quem é a minha artilheira? Eu quero uma terceira câmera pra colocar aqui. Pra deixar só a imagem das gatinhas. Ai, Wesley, que peninha. Sinto muito. É, sim, o meu também. Fez esse escândalo no meio da madrugada. Acordei apavorado. Depois que ele vomitou, segui a vida como se nada tivesse acontecido. Sim. E outra coisa que eu acho muito engraçado de gato. Várias coisas, né? Mas, tipo, tem uma coisa que eu acho especialmente muito engraçado, que é... Quando eles fazem cocô, eles saem correndo da caixinha de areia, né? Tipo, eles estão aqui de boa, fazendo o cocôzinho deles. E aí, tá hora, eles saem, tipo assim, tá, correndo. Aí você fica assim. Eu acho muito engraçado. Ei, Margie! Menino, vocês todos se conhecem, né? Os seus nunca fizeram isso? Pois é, os meus ficam malucos. E eu já sei logo que eles fizeram cocô, porque quando eles vão só fazer xixi, eles saem tranquilos, mas quando eles fazem cocô, eles ficam malucos. Né, minha pincheira, você fica doidona quando faz cocô. O meu fazia cocô e ainda ficava miando, reclamando pra limpar a caixa, né? Ele aguentava hoje. Eu dou até parabéns, porque eu penso que eles estão fazendo festa de estarem livres. Ai. Contando sobre a vida privada da gata em live, coitada, não respeita a privacidade. Ai, é muito engraçado. Gatinhos são tudo. Tudo da minha vida. Que mais que dá pra fazer hoje ainda, galera? Eu acho que esse lado aqui do matinho, mas eu não vou fazer agora porque eu quero fazer os dois juntos pra fazer a cor certinha dos dois lados. Ah, acho que a pedra do sapo, o próprio sapo, né? Dá pra fazer também. Dá pra pintar as vitórias régias também. Ai, um cheiro, Mônica. Obrigada pela companhia hoje. Bom restinho de domingo pra você. Tiver já encerrar também, que o sol já tá caindo e eu quero montar a minha árvore de Natal. Ah, eu posso pintar as florzinhas ainda. Eu queria fazer uma espécie de gradientezinho assim, que fosse do lilás até o rosa. Acho que vai ficar legal. Tipo assim, ó, essa vai ser um lilás mais azulado. Aí essa aqui também, do lado da zebra. Aí agora eu vou fazer um lilás mais rosadinho.
amor, agora foi você que veio visitar a mamãe. Chegou outro gatinho. Vem cá, Bibi. Vim. Vem, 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 vem. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Tchan, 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 tchan. Peraí, que isso aqui é pesado. Dê um oi pras pessoas. Dê um oi pras pessoas. Eu não quero dar oi pra ninguém, não. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Boa tarde aí pra vocês. Como é que vocês estão? Eu não quero ficar aqui, não. Eu quero ir embora. Alguém poderia me salvar? Alguém, por favor. Você não quer ficar aqui, né, meu amor? Vá-se embora, vá. Vá. Vá ser livre. Isso, vá embora. Levei uma patada ao vivaço. Eu adoro gatinhos, mas tenho doguinhas que são todos gatos. Eu tenho uma galinha. Meu Deus, uma galinha! Que tudo! Ela voa, ela sobe na calha e é best friend da minha cachorra. Meu Deus, perfeito. Ai, meu Deus, tem pelo de gato agora dentro do meu olho. Ela já caiu na piscina sem querer, mas ela tá super bem. Sai, mãe! Ele tá revoltadíssimo. Esse gato hoje já descascou meu esmalte e agora me deu uma patada. Ele não gosta de exposição. Eu esqueci até o que eu ia fazer. Ah, sim, era a flor mais voltada pro rosa, né? Ilustra Gra, seja bem-vinde. O nome dela é Cleide Tudo. Meu Deus, eu preciso de imagens dessa galinha Cleide. Por favor, Joaninha. Eu amei. Você também tá desrespeitando a privacidade do pobre gatinho. Sim, eu desrespeitei. Ele não estava para brincadeiras hoje. Babi, Devet, Dewet, Dewet, não sei como é que fala. Seja bem-vinde. Eu tinha uma codorna, o nome dela era Jurema. Tudo. Gente, mas vocês têm uns pets maravilhosos, né? Vala, meu Deus. O que rolou? Ah, foi um link, né? Eu vou trabalhar na ideia do Discord, gente, para vocês mandarem os links lá, porque aqui eu realmente fico muito cabreira de gente postando link no chat. Eu sei que vocês que estão sempre aqui, que interagem e tal, vocês são de boa com link. Vocês não vão postar, tipo, coisas ofensivas. Mas meu medo é chegar uma galera assim, tipo, escrota, sabe? E mandar umas coisas nada a ver. E fazer todo mundo passar por um constrangimento. Eu não queria isso. E aí eu faço esse negócio da restrição dos links. Mas eu vou trabalhar na ideia do Discord pra gente mandar as coisas por lá. Acho que não ficou tão suave.
Ah, vai ficar mais bonitinho isso aqui. Deixa eu ver o que que vocês estão falando. Eu tenho uma amiga que tem um galo de estimação. E aí ela fez cosplay de Moana e tirou foto dela com o galo. Meu Deus, perfeito! Perfeito. Eu clipei e postei você apanhando do gato, que tudo! Eu quero ver depois. É, pois é, Link pode ser perigoso, né? Tanto nessa coisa assim sei lá, tipo, vírus, como também de coisas horríveis que a gente nunca vê, né? Eu tô escrevendo um livro infantil sobre minha galinha. Na história, ela é uma detetive, perfeito. Manda e-mail pra nós, Joaninha, que a gente negocia. É dóis. Gente, sol já está baixando. Eu já não estou mais conseguindo enxergar as coisas direito. Então. Ah, mas deu pra fazer um montão de coisa hoje até. Achava que não ia conseguir pintar nem metade disso com vocês. Ficar mais uns 10 minutinhos, mais ou menos, e a gente vai finalizando. É, faz mais live até pra pegar afiliado. Pois é, mas eu tô fazendo. Essa semana eu fiz duas, né? Eu acho que se eu conseguir manter esse ritmo aí de duas por semana, vai dar bom. Sexta-feira que vem que não vai ter aqui na Twitch, né? Mas vai rolar em outra plataforma. Mas a minha ideia é tentar fazer tipo assim, uma de desenho e uma de aquarela. Não necessariamente o desenho que vai ser aquarelado no domingo, mas um desenho e aí no domingo uma aquarelinha. Que eu tava pensando que isso vai me ajudar muito a ser um pouco mais comprometida com os meus estudos a partir do momento que eu me comprometo com vocês. E aí eu fico mais motivada. É. Chega às 17, a tristeza já vem junto sabendo que a live tá no fim. Que fofo. Se eu pudesse ficar o dia todo assistindo. Oi, gente. Obrigada. Vocês são muito queridos. Tenta fazer umas 3 vezes até pra pegar. Agora isso é importante. Mas então, no início, nessa primeira parte, Marge, só precisa fazer 7 dias diferentes em um mês. Então, se eu fizer 2 vezes na semana, já dá bom. Eu vou começar a fazer live também. Arrasou! O pessoal tava me dizendo que era importante isso. É, você vai fazer live de quê, Marge? Jubins, obrigada pelo seu follow. Seja bem-vinde. E a live do Mario Kart, temos que ter também. É verdade. Ai, gente, eu comecei a jogar um jogo tão bonito esses dias, que ele não é novo, ele já é bem velho, mas eu nunca tinha jogado, que é o Gris, Gris, que ele é todo trabalhado na aquarela, assim, sabe? Tipo, belíssimo. Aí eu comecei a jogar sexta-feira, quinta-feira, depois da minha aula, não sei. E eu fiquei completamente apaixonada. Eu passei, sei lá, tipo, 2 horas jogando direto. Nem percebi o tempo passando. É muito bonito. Live de cosplay, desenhos e jogos. Que tudo! Oi, Aline! Seja bem-vinde. Obrigada pelo seu follow. Tá ficando lindo demais, Ju. Essa primeira fase pra virar afiliada é meio chatinha, mas passa rápido. Valeu, Dami. Eu tô de boa, eu tô tranquila. Vou jogar uns joguinhos indie, joguinhos bonitos com história bacana. Eu adoro esses joguinhos. Ai, Gris é muito lindo, né, gente? A trilha sonora, a animação. É muito lindo. Eu comprei esses dias. Tá gostando da jogabilidade, além da belezura? Até agora sim, Cris. Eu jogo ele no PC com o controle do PlayStation, né? Então pra mim tá funcionando bem legal. Eu tô adorando.
É pra PC. Sim, Juninho. Eu jogo ele no PC, mas eu acredito que dá pra jogar no PlayStation também? Não sei. Me digam vocês que entendem de games. Gris, zero defeitos, maravilhoso, tudo incrível, ótimo jogo, sim. Eu tô amando muito. É, quando eu tava terminando de jogar, apareceu pra mim aquele personagemzinho quadrado que é muito fofo. Muito fofo. Tem um jogo muito bom chamado Rime. As músicas e o tema é bem poético. Ai, que legal, Aline. Obrigada pela dica. Eu vou anotar aqui. Eu tô anotando todas essas dicas de jogos que vocês estão me dando pra poder colocar na minha lista da Steam. Joguei no PC também, mas com teclado. E a jogabilidade achei bem boa, olha só. É porque ele não tem tantas coisas assim que precisa você, tipo, ser ágil, ser rápido demais, né? Assim, tem algumas coisas, mas não tem tanta ação, né? Então acho que dá pra jogar tranquilo no teclado também. Tem pra PS4 sim, o Gris, olha só. Ai, Hollow Knight, eu tenho que jogar esse jogo. Vocês já me indicaram aqui. Eu vi a Bianca Nazari jogando e eu fiquei encantada pelos gráficos. E qualquer outro? Celeste. Ah, esse eu nunca ouvi falar. Hollow Knight tá de graça na PSN? Eu não tenho PlayStation, mas mozão tem. Vou perturbar ele pra baixar pra mim. Ai, que massa. Valeu pela dica, Wesley. Você já jogou LOL? Nunca. É, Hollow Knight é incrível. Eu amo também, mas eita, jogo difícil. Passei muita raiva jogando. Celeste é bem difícil? É de desenvolvedor brasileiro, inclusive. Que massa! Ah, que legal, gente. Eu vou super atrás, então. Obrigada demais pelas dicas. Gente, eu acho que por hoje é isso mesmo, tá? Já abaixou aqui bastante o sol. E acho que eu já fiz bastante progresso. E agora eu vou continuar fazendo a ilustração ao longo da semana pra concluir depois. E aí vou mostrando o processo nos stories, no Instagram e no Twitter também. Ori and the Blind Forest é bem legal e bonito também. Vou anotar. Já gostei do nome que combina com a minha ilustração de hoje. Tô esperando o Hollow Knight ficar de graça e entrar em promoção na Steam. Ó, talvez role na Black Friday, será? Ah, obrigada, Aline. Obrigada. Que pena que você chegou no finalzinho da stream. Mas no próximo domingo vai ter de novo, tá? Começa às 14, sempre por aqui. Então, seja bem-vinda desde já. E convidada também. Eu gosto de Yokami. Você tem que desenhar alguns encantamentos com o pincel pra lutar. Que massa! Ah, mas é da Nintendo. Ai, que legal. Ai, gente, isso é isso. Deixa eu mudar aqui a coisa pra vocês. Falar com vocês e me despedir. Eita, mas como tá grande esse zoom, né? Pera aí, não precisa de tanto. Prontinho. Amadas, amados, amades, muito obrigada pela companhia mais uma vez nesse domingão. Espero que vocês tenham curtido tanto o processo da pinturinha, como nossos bate-papos, conversas malucas e participação especial dos gatos. Deixa eu ver aqui quem é que tá online pra gente invadir lá. Tchu-tchu-tchu-tchu. Ai, gente, a Mari tá online. Vocês conhecem o trabalho dela? A Mari é modeladora 3D. E ela tá modelando. Olha isso aí. Vamos todo mundo lá invadir o canal dela, gente.
Gente, muito obrigada pela companhia, pela presença, pela troca. Sempre muito gostoso estar aqui com vocês. Domingo que vem tem mais. E. Peraí. Domingo que vem tem mais, mas tem outra coisa. Sexta-feira eu vou fazer live também, mas eu vou estar como convidada. E não vai ser aqui na Twitch, vai ser em outra plataforma. Vem aí. Mas eu aviso pra vocês no Twitter e no Insta, ok? Então, um beijão. Vamos lá invadir o canal da Mari. Bom restinho de domingo, gente. Beijos!